Going down for real. Vocês, antes que vocês me perguntem, sim, eu estou rouca e não fui em festa, não gritei demais. Eu só estou doente alguns dias já. E por isso que eu me afastei um pouco do YouTube, eu tava esperando minha voz recuperar 100%, mas como eu tava vendo que vocês estavam me pedindo muito vídeos, eu também tava com saudades de gravar. Vai assim mesmo, só não me zoem por essa voz, eu sei que tá feia e... Quero minha voz de volta. Bom, eu sei que eu nem podia estar falando muito, porque eu sei que pra você recuperar bem a voz, você tem que ficar quieta, né? Mas como deixar meus amores de lado? E... Ai, que fofa eu. Então vamos lá falar do vídeo. Bom, uma coisa que vocês estavam pedindo muito, muito mesmo, tipo há meses, assim, desde o comecinho do canal, é pra mostrar pra vocês a minha rotina matinal pra escola. E eu sempre ficava pensando, mas será? Minha rotina matinal pra escola é, tipo, tão sem graça, sou, tipo, mal-humorada de manhã. Eu sempre tô atrasada e, sim, é acordar, se arrumar, comer alguma coisa, ir pra escola. Mas vocês estavam pedindo muito e eu acho muito legal esse vídeo. Então eu resolvi gravar também mesmo assim. Eu tentei me aproximar o mais real possível do que realmente é minha rotina amanhã. Eu espero muito que vocês gostem. Preparei algo com muito carinho pra vocês. E eu gostei muito do resultado. Bom, espero muito que vocês gostem e vamos começar, né? Vamos lá. Aqui estou eu no meu sono maravilhoso, sonhando milhares de coisas loucas quando meu celular resolve despertar. Mas eu sempre acabo me atrasando. Sento na cama e começo a mexer no celular pra eu conseguir acordar. Fico no WhatsApp, Instagram, Snapchat e vejo alguns e-mails por uns 5 minutinhos. Levanto e vou direto para o banheiro. Sempre ligo uma música porque me deixa muito mais animada e me desperta, sabe? E eu lavo o rosto, escovo os dentes. We go hide away in as lentes de contato para enxergar tudo em HD. Tênis.
cobertura ficar mais leve. O pó para deixar a pele mais sequinha. Preencho a sobrancelha, aplico máscara nos cílios. Faço os contornos no rosto só pra não ficar com aquele efeito de máscara, sabe? Um batom clarinho, claro. E essa é a minha maquiagem. Faço algo assim porque quase sempre fico o dia inteiro fora de casa e preciso que a make dure, né? Chegou a hora do café da manhã, na maioria das vezes é meu pai que faz pra mim e deixa tudo pronto, mas tem dias que ele vai pra academia, então eu mesma faço. Gosto de tomar chá de manhã, então eu coloco água pra ferver. Amo de paixão. De manhã eu não sou de conversar, então tomo café bem quietinha, mexendo no celular. Volto, escovo novamente os dentes, escovo meu cabelo. Com o pai do meu amigo, então pego a mochila e saio esperar ele. Então essa é a minha rotina matinal. Então é isso, pessoal, espero que vocês tenham gostado de saber como é minha rotina matinal pro colégio, pra escola. Se vocês querem mais vídeo de rotina, eu posso gravar vídeo de rotina matinal nos finais de semana, rotina matinal nas férias, rotina noturna, vários vídeos de rotina, estilo filminho como esse, que eu sei que vocês adoram. E se vocês querem mais, só cliquem em gostei, comentem muito, compartilhem, ajudem na divulgação, que isso me ajuda muito a gravar mais vídeos pra vocês com qualidade cada vez melhor. E acompanhem tudo em primeira mão acessando meu blog, francine.com.br, que eu posto várias dicas por lá. Curtam minha fanpage, que é facebook.com/blogfrancine, e lá às vezes eu faço pergunta que vídeos vocês querem ver aqui no canal. E eu já atendi várias sugestões de vocês por lá também. E a minha rede social preferida, que é o Instagram, que eu tô postando bem mais coisa lá no meu dia a dia pra vocês, que é Francine Eu, que sigam lá, viu? Então, é isso aí, pessoal. Mais uma vez, me perdoem por essa voz aí feia. E me desejem melhoras. E é isso aí. Um beijão pra vocês. E até o próximo vídeo. Tchau!